Vou te vencer. Relaxa. 171 e 739. Próximo. Sessenta e 753, troca. Expansão dorsais. Senta, baby. Ei, troca lá. De costa, grupo bíceps. Expansão dorsais. Tríceps lateral. De frente, abdômen coxa. Sua pose mais musculosa. Mais musculosa. Trava a coxa, baby. Relaxa. Senta atrás, baby. Senta. Cuidado, atletas, usando as sinais.